maluca saiu da Tijuca pra Copacabana no fim de semana. E agora ninguém sabe onde é que ela está. Numa baiuca metida em sinuca, tomando umas canas, chegando ao Nirvana naquela esquina do lado de lá. Foi com certeza pra Santa Teresa, sentou numa mesa com a rapaziada, ficou ali comendo empada e pastel. Tem um salvo engano, paulista e baiano, tem pernambucano e até um fulano da terra onde reside Papai Noel. É boogie-woogie no mangue, é carioca na contramão, veio no sangue, samba no pé da globalização. É boogie-woogie no mangue, no mangue, no mangue, no mangue, no mangue. É carioca na contramão, samba na veia no sangue. Pra Copacabana no fim de semana, e agora ninguém sabe onde é que ela está. Numa baiuca metida em sinuca, tomando umas canas, chegando ao Nirvana naquela esquina do lado de lá. Foi com certeza pra Santa Teresa, sentou numa mesa com a rapaziada, ficou ali comendo empada e pastel. Tem baiano, tem pernambucano e até um fulano da terra onde reside Papai Noel. É boogie-woogie, boogie-woogie no mangue, carioca na contramão, samba na veia no sangue. Samba na veia no sangue.
just a little bit, just a little bit crazy. It's just a little bit crazy, babe. Just a little bit, just a little bit crazy. Just a little bit. Carioca na contramão, samba na veia e no sangue, é. Samba no pé da globalização. Posso ensinar capoeira. Posso ensinar esquisita. Posso tirar valentia. Posso emprestar liberdade. Só posso esperar liberdade. Só posso esperar liberdade. Só posso esperar. Liberdade, só posso esperar liberdade, só posso.
posso esperar. Liberdade só posso esperar. Podem mesmo falar mal, ficar de mal que não faz mal. Podem preparar milhões de festas ao luar. Eu não vou ir, melhor nem pedir. Eu não vou ir, não quero ir. E também podem intrigar e até sorrir e até chorar. E podem mesmo imaginar o que melhor lhes parecer. Eu estou cansada de viver e que é uma pena para quem me conheceu. Eu sou mais você e eu. Thank you.
estou cansada de viver, e que é uma pena para quem me conheceu. Eu sou mais você. E para se fazer um samba, você tem que gostar. Mas só gosta de samba quem tem bom paladar. Se você quer um samba, eu posso lhe ensinar. Eu vou fazer um samba e vou lhe convidar. O samba tem que estar de olho. É preciso doçar, tempero e molho pro samba não desandar. Tem que ser bem picadinho, partido, miudinho. E você vai mexer devagarinho, tempo do gosto apurar. Pra se fazer um samba, você tem que gostar, você tem que gostar. Mas só gosta de samba quem tem bom paladar. Se você quer um samba, eu posso lhe ensinar. Eu vou fazer um samba e vou lhe convidar. O samba tem que estar do lado. O segredo é o sabor do refogado e a malícia que a gente dá. Tem que ter uma caninha da boa, azulzinha, pra rapaziada da cozinha, que é quem faz o samba esquentar. E o som come a noite inteira, no prato, chaleira, ralador, panela, frigideira. Não tem quem não queira chegar acertando na receita, meu bem. Cê tá feito, pois bem, faz um samba e aproveita, me chama também pra samba. Eu vou fazer um samba. Do lado, o segredo é o sabor do refogado e a malícia que a gente dá. Tem que ter uma caninha da boa, azulzinha, pra rapaziada da cozinha, que é quem faz o samba esquentar. E o som come a noite inteira, no prato, chaleira, ralador, panela, frigideira. Não tem quem não queira chegar acertando na receita, meu bem. Cê tá pois bem, faz um samba e aproveita, me chama também pra samba. Eu vou fazer um samba e vou lhe convidar.
luar de Luanda, manda festejar. Mães de santo perfumadas, filhas de Emanjá. Nostalgia de outro mar, Bahia, Pernambuco, vozes da África, forças da mãe que vem de tão longe do além-mar. Forças da mãe que vem de tão longe do além-mar. Clementina vem pra me abençoar, toda em rendas brancas na linha do mar. Mãe de todos nós, dona do lugar, reina majestosa, feito um orixá. E a hoje pixinguinha doidas pra o batuque na cozinha, os dedos de ai, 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 ai. Na serrinha, mangueira, as tias são mucamas e baianas lá. Forças da mãe que vem de tão longe do além-mar. Forças da mãe que vem de tão longe do além-mar. Forças da mãe que vem de tão longe, longe, longe do além-mar. Clementina vem pra me abençoar, toda em rendas brancas na linha do mar. Mãe de todos nós, dona do lugar, reina majestosa, feito um orixá. Para, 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 para
Moreno, no caminho do Lajedo me toquei pra Piripá. Um pé de vento me jogou em Bom Sossego. Desandei em Xique-Xique, fui parar no Araçá. Na carreirada vi um caminhão dar certo, tocou pra encruzilhada, viajando sem parar. Eu tive medo, rezei com a Trave Maria e pedi que fosse dia quando passasse por lá. Chegando lá, perguntei pra mestre Pedro onde era a cameleira que Moreno tava lá. Mas tinha rosa do Valino e Filisteu que me chamaram pra fora, pra fora sem arredar. De quando em vez eu pensava no amigo e rezava cá comigo pra poder ele encontrar. E mais não teve, foi sanfona, chachadeira, mulher de chita fogosa, Telzinho do Pará. Pensei sozinho que a folia tava boa e que se isso protegesse que eu queria ficar lá. Meu pai do céu, se Moreno é meu amigo, não há de zangar comigo, só porque eu não pude achar. Eu fui ficando, serenando o matuteiro, porque no dia seguinte eu iria procurar. Tuti Moreno, nas encostas da Bahia, no sertão de Canarana, no Caetano do Indaiá.
apaga fogo, caixa preto, tiririca, riachão das almas grandes, pacatu, paperua. Tuti moreno, eu, mas elas fomos indo, e é no céu de estrela grande, como aqui no sul não há. Tuti moreno, cadê? Vamos gravar um CD. Tuti moreno, onde é que você tá? Tô procurando você pra te encontrar e dizer que na Bahia tudo pode acontecer. Tuti moreno, cadê? Vamos gravar um CD. Tuti moreno, onde é que você tá? Tô procurando você pra te encontrar e dizer que na Bahia tudo pode acontecer. Tuti moreno, onde é que você tá? Tô procurando você pra te encontrar e dizer que na Bahia tudo pode acontecer. Tuti moreno, cadê? Vamos gravar DVD. Tuti moreno, onde é que você tá? Tô procurando você pra te encontrar e dizer que na Bahia tudo pode acontecer. Thank you.
You know I work all day to get to money to buy your thing and to hear. Should I moan? 'Cause when I get you alone, you know I feel okay. On a hard day's night, everything seems to be. It's been a hard day's everything seems to be right. Feeling you holding me so tight, so tight, so tight on a hard day's night. Everything seems to be just right, just right, just right on a hardest night. Oh, baby, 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 oh, no. No, baby, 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 oh, no. No, baby, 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 oh, no. No, baby, baby, feeling you holding me sometimes. Everything seems to be right. Sur la lande au bord d'un étang où la brume est bleue, je flâne et l'ombre s'éteint dans le soir frileux. Là, le ciel pour quelques instants garde encore de l'or dans ses yeux. Une étoile brille au fond de l'étang pour
pour les amoureux. J'ai mes rêves, j'ai la nuit et l'odeur de fleurs épanouies. J'ai le chant des oiseaux.
devorou.
samba, samba. Quando James Joyce ouviu um samba, samba, descobriu que a Lapa era na Irlanda, Irlanda. Molly Bloom virou Carmen Miranda, aranda. Ele então juntou corda e caçamba, samba. Resolveu sair atrás da banda, banda. Foi na Damastor pra Madureira. Será? Samba, samba, o século XX é só muamba. Samba, samba, nego diz que Joyce é que era mamba. James Joyce cai no samba, samba. Chama o português lá da quitanda, anda. Pede uma passagem pra Lisboa, voa. Toma uma cerveja com a pessoa, soa. Sai com uma mulata da Gamboa, boa. Que pinta o retrato dessa século XX é só muamba. Samba, samba, nego diz que já se quer a bamba. Século XX é só muamba. Samba, samba, nego diz que já se quera bamba. Samba, samba, James Joyce aterrizou na quarta-feira, depois de uma epifania na mangueira e uma saída. Para
paranda, para para papa na nena paira para pera, dará nena paira paira paranda, para para papa na nena paira para pera pera, para na nena paira para paranda, para para papa roe. Para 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 o e, ai nanane, para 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 o e, ai nanane, u a para u pa para ne a para pa para perere a para da para da u u pa para u pa para ne a para pa para perere a para pa para da u u Thank you.
com todo o paladar. Depois acende outro fogo, deixa tudo queimar. Ô mãe, me explica, me ensina, me diz o que é feminina. Não é no cabelo, no bumbum, no olhar, é ser menina por todo lugar. Então me ilumina, me diz como é que termina. Termina na hora de recomeçar. Dobra, mas que nem no mesmo lugar. Esse mistério estará sempre lá, feminina, menina. Brasileiro, mulato, isoneiro,
Vou cantar-te nos meus versos. O Brasil, samba que dá pampolim que faz gingar. O Brasil do meu amor, terra do nosso senhor. Esse coqueiro que dá coco. Onde eu amarro, onde eu amarro, onde eu amarro a minha rede. Nas noites claras de luar. Oh! Essas fontes murmurantes onde eu mato a minha sede. Onde a lua vem. Samba e pandeiro, Brasil, pra mim, pra nós, Brasil, Brasil, pra saiu da Tijuca pra Copacabana no fim de semana. E agora ninguém sabe onde é que ela está. Numa baiuca metida em sinuca, tomando umas canas, chegando ao Nirvana naquela esquina do lado de lá. Foi com certeza pra Santa Teresa, sentou numa mesa com a rapaziada, ficou ali comendo empada e pastel. Paulista e baiano, tem pernambucano e até um fulano da terra onde reside Papai Noel. É bugue-ugue no mangue. A banda maluca saiu da Tijuca pra Copacabana no fim de semana. E agora ninguém sabe onde é que ela está. Numa baiuca metida em sinuca, tomando. A Banda Maluca é uma banda que viaja comigo pelo mundo. São meus companheiros de aventura, meus cúmplices de viagens e concertos e discos e tal. E ela virou maluca porque a gente começou a brincar com isso. Na verdade, é todo mundo maluco mesmo, maluco por música. Quem eles são eu não sei porque talvez nem eles saibam, né? E aí é que está a graça das pessoas. Mas, vamos lá, Nailor Proveta. Nailor Proveta é um homem de Leme, no interior de São Paulo, portanto, ele é um interiorano universal. Ele é uma força da natureza, é um músico de Deus, é o que a gente pode chamar de uma coisa divina. Porque como é que me sai, assim, do nada nunca é, entendeu? Mas são coisas que só o Brasil produz. Gente como ele, como Moacir Santos, como Hermeto Pascoal, que são pessoas que vêm do Brasil profundo, de repente, que tinham tudo para estar numa outra realidade, até ouvindo um outro tipo de música, e vêm com uma bagagem musical no espírito tão profunda que, de repente, o mundo fica de quatro olhando aquela genialidade toda. Que é isso? Que é isso? Teco Cardoso é uma figura múltipla, assim, ele tem, a gente brinca que ele tem mil e uma utilidades, porque se a gente tiver na estrada, precisar de um médico, tem. Se precisar de um cozinheiro, também tem. Se precisar de alguém para fazer mágica, para distrair a polícia na fronteira, também tem. Tá em todas, assim. É um grande músico, tá com a gente há 10 anos, um amigo muito querido. Uma pessoa que está sempre de bom humor, que tem uma hora astral, isso é uma coisa que numa turnê assim realmente não tem preço. E, enfim, eu acho que quando estamos só nós quatro, quer dizer, eu, Teco, Rodolfo e Tuti, já é uma festa. Quando entra o Proveta, vira uma festa plus.
Assim, é muito legal quando juntos os dois sopros e os dois sopros dialogam, assim, é muito bacana. Eu acho que eles se divertem entre eles, assim, de uma maneira incrível. Rodolfo é São Paulo, né? São Paulo na veia. E a coisa de São Paulo, que eu acho sensacional, é que eu vejo muito no Rodolfo, é aquela coisa Mário de Andradiana, assim, aquela... A coisa da coisa ser profundamente brasileira, do Brasil mais profundo, do conhecimento que ele tem, e ao mesmo tempo da sofisticação que isso tem. Então, às vezes, ele busca coisas assim extremamente simples e que você pode olhar e achar que são coisas de um Brasil até que não existe mais, mas de repente ele tem também uma modernidade muito grande. Então isso é um negócio muito legal, porque ele brinca e trabalha com essas duas coisas. Além disso, é um fantástico produtor de disco, adoro trabalhar com ele, gosto muito mesmo e acho que tem sido assim uma parceria muito legal em todos os sentidos, no sentido de compor juntos, que agora a gente iniciou a ser parceiro nesse lado também, mas no sentido até de conceituar os trabalhos, da gente ter um conceito de pensar muito parecido. Conheci Robertinho Silva nos anos 70, no Rio. Robertinho é aquele carioca de realengo, assim, super cariocaço, assim, o rei do samba, o rei, enfim, das tiradas hilariantes, engraçadíssimas, uma super figura. Eu acho que ele traz... ele é um músico afro-carioca. A gente ouve muito falar no afro-baiano, que é muito conhecido, né, essa cultura musical, né, da África dentro da Bahia. Mas a África do Rio, acho que é menos conhecida. E dentro dessa África do Rio, acho que o Robertinho tem um papel muito singular, porque ele reprocessa isso de uma maneira muito interessante, porque ele tem um conhecimento amplo de jazz também e de outros universos musicais, pelo tempo em que ele trabalhou com Milton, com Egberto, com Wayne Shorter, essa gente toda, né? Eu acho que então ele traz isso, ele traz uma África extremamente sofisticada para a música afro-carioca. E eu acho que ele é o mais maluco de todos os nossos malucos aqui, com certeza, e a gente não podia passar sem ele. Eu acho que o meu encontro com o Tuti foi uma coisa assim, bastante especial para a nossa música, para a minha música e para a música dele. Eu acho que bateu, assim, eu não vou falar do encontro pessoal, que isso é uma coisa da gente, claro, e aí vocês fiquem aí imaginando. Mas, de qualquer forma, o encontro musical eu acho que foi fundamental, porque ele trouxe a Bahia para dentro do Rio e eu levei o Rio para dentro da Bahia, de certa forma, dentro das nossas raízes musicais. Nós temos exatamente a mesma idade, nós somos da mesma geração. Ele cresceu em Salvador e eu no Rio, então, portanto, dois ratos de praia que nós somos. Dois moleques que cresceram à beira do mar, mas que crescemos ouvindo as mesmas músicas, ouvindo a bossa nova, curtindo Tamba Trio, Edson Machado, Tom Jobim, João Gilberto. Tudo que nos fez a cabeça da nossa geração, que foi adolescente nos anos 60 e que vivia no paraíso, porque Rio e Salvador eram lugares paradisíacos nos anos 60, né? E eu acho que a gente cresceu com essa música dentro de nós, e quando a gente se encontrou, cada um com seus elementos musicais, foi um encontro assim, musical muito forte, e que ajudou muito a desenhar as nossas personalidades musicais dos 27 anos atrás para cá. Eu acho que hoje em dia eu não imagino a minha música sem o Tuti tocando. O violão é o meu maior parceiro. Quando eu pego no violão, ele nunca me decepciona. Sempre aparece com alguma coisa. Essa é a grande parceria que eu tenho e a minha grande inspiração. A banda trabalha assim. Eu geralmente chego com a música pronta, a composição, e como eu disse, o violão, que é o meu grande parceiro, ele já traz todas as ideias ali. Tá tudo ali, embutidinho nas harmonias, né? Nos acordes,
Tanto que o único instrumento harmônico mesmo que tem sou eu. Quer dizer, o baixo é também um instrumento harmônico, mas é um instrumento harmônico de uma outra família, né? Mas a gente não usa piano, não usa guitarra, nem outro violão. É o meu violão que dá ali o embasamento harmônico da música. É, a partir daí, a gente cria junto. Porque com tudo isso que o violão sugere, aí vem uma ideia rítmica que o Tuti desenvolve, vem as vozes que Teco e Proveta juntos criam, e aí eu entro no meio e a gente faz aquele naipe onde eu não fica muito claro se eu sou um instrumento tocando com eles ou se eles são cantores cantando comigo. Fica uma coisa bem misturada, né? E o Rodolfo ali organizando aquele meio de campo, né, com o baixo. Eu acho que isso tudo rola quando a gente está junto, quando a gente está tocando junto, e é uma coisa extremamente prazerosa. Tenho hoje 35 anos de carreira, dos quais, sei lá, uma boa parte são ligados a essa história do exterior. Quer dizer, tem desde um disco que eu fiz em 1975, na Itália, chamado Passarinho Urbano, que é um disco de voz e violão, de canções de pessoas que estavam sendo censuradas no Brasil naquele momento, anos 70, ditadura, tudo aquilo. Isso já foi uma primeira coisa, porque eu estava na Itália, trabalhando com Toquinho e Vinícius, como músico, como sideman, como eles falam nos Estados Unidos, e fiz esse disco lá. Depois, em 77, tem um disco que eu fiz com Klaus Ogerman, que está até hoje inédito, um disco que eu fiz com Maurício Maestro. Klaus Ogerman era o produtor, e tivemos vários grandes músicos de jazz envolvidos, como Michael Brecker, como Joe Farrell. Esses caras todos tocaram nesse disco, e foi um disco que nunca saiu. E é um disco grandioso, com orquestra e coisas e tal, e ainda existe o projeto de fazer esse disco sair. Mas esses foram meus primeiros passos assim, no mercado externo. Depois eu fui, comecei a receber convite para turnê, comecei a gravar lá fora, até que chegou um ponto em que ficou assim. Hoje em dia, geralmente, eu recebo as encomendas do exterior, eu faço os discos para as gravadoras no exterior e gravo aqui. A música é composta aqui, os estúdios são aqui, os músicos são daqui. As composições são brasileiras, são em português. A gente, quando sai para tocar, em viagens, em tudo que acontece, todos os trabalhos que a gente faz, a gente vê a cara de felicidade das pessoas, é o máximo, porque é uma música muito alegre, muito leve. A alegria, eu acho que é o ponto fundamental, talvez, que tenha feito, por exemplo, essa juventude europeia, através dos DJs de Londres, ter descoberto a minha música de 20 anos atrás e posto para tocar e posto para dançar. Acho que tem a ver com essa leveza, com essa coisa de buscar uma coisa de alegria mesmo. Oi, tudo bem? E aí, meninos, temos uma surpresa para vocês. A minha situação, assim, se eu escrever no meu... Vou preencher minha ficha, né, de hotel ou qualquer coisa assim. Profissão, cantora, tá, e compositora, sou. Mas essa situação é o seguinte, a gente está aqui para servir a música e não a música para servir a gente. Uma hora que a melodia vai para um lugar que parece que está ao contrário, mas não está, o maracatu está lá. It's the same. So if you follow the rhythm on this, let's play that. Por isso, o que é um trabalho de uma cantora, compositora, pode virar um coletivo e todo mundo se sentir se expressando plenamente dentro desse trabalho. Quer dizer, vira uma coisa
que finalmente é de todos nós. É que acho que a gente tem que achar um jeito, né? Vamos achar esse jeito no solo dele. Porque tem uma... Eu acho que se eu engordar um pouco o violão aqui, já vai melhorar a vida. Okay, this part? Yes, okay. Please. For me, it was really nice to have you in the, on this record because of that. Because we are all musicians who play, who like to play with a lot of freedom of expression, and so do you. And you came and you fit immediately into that's cool. This idea. Yeah. That's super. Really nice. Yeah. Yeah. It was easy. It's easy. Yeah, easy going to play with you. Yeah. You know, and it's, you never know this, you know? Yeah, I know, practice. I know. When you go deep into music, for me, I see less and less borders. It's based around the same ideas, you know? I mean, even if the music is different, but the philosophy in the music and the way of thinking the music is the same. Because regardless of what kind of music it is. Fazendo uma coisa fora desse padrão. Ela é reflexo disso mesmo. Ela é reflexo desse equilíbrio entre estrutura fechada e estrutura aberta, né? Entre criação espontânea e uma criação pré-estabelecida, né? Que é o que é mais próximo da vida real. A vida real é assim, né? A gente tem que improvisar e tem que trabalhar dentro de certos padrões, de certas estruturas, mas também tem que achar caminhos próprios. O que é gostoso aqui é que cada um tem espaço enorme para desenvolver os seus caminhos. Os caminhos se correm, né? se vão sendo modulados a cada pessoa, a cada intervenção. E agora, realmente assim, aqui tocando com essa formação, com uma formação super leve, quer dizer, então eu acho que pra mim, eu tô, por incrível que pareça, quer dizer, eu tô com uma banda faz 10 anos, mas eu tô há um ano e meio, um ano e pouco, dois anos que eu tenho tocado, quer dizer, eu me sinto mais livre tocando aqui, e mesmo convencionando algumas coisas, como a gente fez, mas então essa coisa da maluquice, acho que vem um pouco dessa liberdade que é muito legal e que faz um bem danado pra gente, assim. Porque você cantaria aqui, Febre, cantaria aqui. Na hora que esse pirar que ela... Não repete a bridge. Ó, gente, uma sugestão do Rodolfo aqui é de não repetir a bridge na segunda vez. De cara. A bridge vai pro final da música.
The bridge would go to the end of the song instead, in the second time. Instead of doing the second time of the bridge, we would go stay just here. Stay on the C. It's like a swinging C. And then you get on the mood, and then she talks over, you know, she doesn't sing. And you play over the C. To sell albums, everyone wants you to be on the radio. You have to be on the radio, then everything, you know? And to be on the radio, you have to be formatted for radio. It means you have to do songs that's very catchy, very short. I hate these commercial radios with all these blah blah blah, boom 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 boom, blah blah blah. Sure. And I think my music and what I hear from your music is the opposite, you know. Mm. And I know there is a lot of people who enjoys this kind of music. Yeah. But as long as radio and media now is the main way of promoting the music, you know, it's hard for people how should work on finding alternative ways of promoting the music. I mean, except of playing, of course, live is one thing, but to find alternative media channels to that could enjoy. Yeah, that people can have access to the music we make. Yeah, and the same thing. And I mean, a slow radio, you know, people with a lot of interesting conversations and long music, long songs. You know, songs that last for 5-6 minutes that has a chance to build an emotion and build a good feeling, vibration and feeling. You know, right? Which this type of today's high the fast radios radio doesn't at all have, you know. Yeah. She starts like telling the text instead of singing. Then we would like to have some electronic stuff coming along, you know. This is a song about fears, all sorts of fears, and so it's very much tense and intense, both things. It's a nervous tune. Very nervous, very something scary happening, you know, like 21st century. What? Like fears, like Freud. Medo de sair, medo de ficar, medo de ir longe demais, medo de jogar, medo de apostar, medo de não ter medo mais, medo. Querer ser feliz e poder. Cada um faz consigo mesmo, né? É aquele solo que você fez que ficou bonito, é a canção que está escrita legal, né? É a maneira de tocar que ficou boa, né? Eu acho que isso dá muito mais alegria, é o respeito que existe entre todos, né? É, e ao mesmo tempo tem um negócio muito significativo nisso, que cada vez mais a gente toca, mais a gente tem mais mercado, a gente cria mais gente, a gente atrai mais gente. Quer dizer, isso tudo é entertainment para as pessoas, porque o espírito é de entertainment, entendeu? Entende o que eu quero dizer? Claro, porque se a gente não se divertir... Exatamente, ninguém vai se divertir. Medo de ser muito feliz. Bom, é o seguinte, ataca no Crazy. A maestrina, nossa Chiquinha Gonzaga, baixa a mão no Crazy. Crazy. Just a little bit crazy, man. Tá bom. Tá maluco, é fácil.
de fazer. Vamos fazer Banda Maluca? Continuar nesse clima meio... Banda Maluca, Banda Maluca é bom, bicho. A Banda Maluca saiu da Tijuca pra Copacabana no fim de semana, e agora ninguém sabe onde é que ela está. Numa baiuca metida em sinuca, tomando umas canas, chegando ao Nirvana naquela esquina do lado de lá. A maneira como a gente trabalha, a maneira como a gente viaja, a maneira como a gente encara a música é, pelo lado da liberdade, da criação, isso é um fundamento do jazz. Só que a gente faz música brasileira, totalmente brasileira, a gente não toca em 4x4. Essa coisa de cada noite a gente fazer um show diferente, nunca ser igual à mesma música. Você perguntou pela versão definitiva de cada música. A gente nunca vai ter uma versão definitiva de nenhuma música, porque, na verdade, todas as músicas são recriadas a todo momento. A gente pode capturar uma versão boa e deixar ela gravada. Isso vai ser um registro, mas não vai ser definitivo, porque amanhã a gente vai tocar essa música num outro lugar e ela já vai ter mudado completamente. Por isso é que a gente é a Banda Maluca. A Banda Maluca em si é... É uma brincadeira, é uma sacanagem. Não, quer dizer, essa... coisa de não ter nunca uma versão definitiva. É, uma versão definitiva, isso é uma coisa nossa mesmo, isso é uma coisa completamente que do jazz. Assim. Isso sempre é uma coisa do jazz, assim. Entendeu? Quem gosta mesmo, quem faz música, quem ama, você, quer dizer, você fazer a música, você vai para uma turma aí, tocar diariamente todo dia você faz aquela mesma coisa. É chato, vira uma coisa que... Pois é. Quem ama mesmo a música, quem quer a música, quem faz a música, quem gosta da música mesmo, a gente quer mais é... Tá, isso é arte. Ih, olha lá, vai rolar um ping-pong. Samba no pé da globalização. Oi? Por enquanto. Fome. After the piano solo. The verse that comes, it's some phrases that you could just take away. No, no, it's okay. No, I like that. I like that. No, keep it. That's too much. No. Feel free for playing. It's good. Please. This is good. It's good. Well, I can play more. Oh, yeah. Much faster, you know. I can play really fast.
quando James Joyce ouve um samba, samba, descubro que ela pera na Irlanda, Irlanda. Molly Bloom virou Carmen Miranda, Randa. Ele então juntou corda e caçamba, samba, resolveu sair atrás da banda, banda. Cremona é composta de uma população que não é de Cremona, 18 pessoas, ninguém é daqui. Agora olha nós do Japão aqui, esse é o Banda Maluca no Japão, com convidados, olha aí. Primeira guest, Clara Moreno, segunda guest, Ana Martins, Tuti Moreno, membro efetivo, Marcelinho, maestro, e a figura encantadora de Nailor Proveiro. Bye.
né? Ó, ó, caput. Caput. Legal. Maravilhoso, maravilhoso. Obrigado por fazer, viu? Muito legal. Meninas. Cadê a família aqui? Todo mundo quer a vida que o gato tem. Todo mundo quer a vida que o gato coração de mel, de melão, de sim e de não. É feito um bichinho no sol de manhã, no velo de lã, no ventre da mãe. Bate o coração de Clara, Ana, e quem mais chegar? Água, terra, fogo e ar. Respira bem fundo e devagar, que a energia tá no ar. Olha aí, meu professor, também no ar é que a gente encontra o som. E no som se pode viajar e aproveitar tudo que é bom. Bom é não fumar, beber só pelo paladar. Comer de tudo que for bem natural e só fazer muito amor, que amor não faz mal. Então, olha aí, Monsieur Binot, melhor ainda é o barato interior. O que dá maior satisfação é a cabeça da gente, a plenitude da mente, a claridade da razão. E o resto nunca se espera, o resto é a próxima esfera. Esta é outra encarnação. Bom é não fumar, beber só pelo paladar, comer de tudo que for bem natural e só fazer muito amor, que muito amor não faz mal. Então, olha aí, Monsieur Binot, melhor ainda é o barato interior. O que dá maior satisfação é a cabeça da gente, a plenitude da mente, a claridade da razão. E o resto nunca se espera, o resto é a próxima esfera, o resto é outra encarnação. O verão.